E aí galera, que beleza? Que tá tudo certo? Galera, tamo aqui pra um vídeo. E galera, no vídeo de hoje irei falar sobre algo que achei muito legal e envolve o meu herói favorito, o Homem-Aranha. Há uns dias atrás eu estava navegando pelo Instagram e descobri que um grupo de brasileiros estão produzindo um fã-filme do herói. Isso me deixou bastante feliz e animado e resolvi falar sobre o assunto aqui no canal. Então já vai deixando seu like aí, se inscreve no canal, compartilha o vídeo pra quem é um geek que você tem, roda a vinheta e passa o vídeo. Bom, vou começar falando um pouco sobre esse projeto, revelando primeiramente, né, o título do filme, que será Teia do Homem-Aranha. A equipe do filme fez um post em sua página oficial, no Instagram, com algumas informações sobre a produção. E bem, o post diz primeiramente que Teia do Homem-Aranha é um projeto de filme idealizado, ou seja, criado, por Arthur Rota, que por sinal fará papel de Peter Parker no filme, Luiz Carlos, do canal Supremo Spider, e Alec Braga. E eu espero ter falado o nome deles certo, tá? E se eu falei errado, me desculpa. Eles são grandes fãs de HQs e cinema, e viram que o Homem-Aranha é um personagem inspirador, e que através disso, várias histórias incríveis podem ser criadas. Os três trabalham com fotografia, vídeo e outras atividades referentes à produção, tendo o sonho de se tornarem cineastas aqui no Brasil, fazendo pessoas que pensam que no nosso país não tem tantos talentos como lá fora, pensarem de uma forma diferente. Em algumas caixinhas de pergunta no Instagram oficial do filme, foi esclarecida algumas dúvidas do público, como se irá mostrar Peter ganhando seus poderes. E a resposta é não. O filme irá iniciar pouco tempo depois da formatura de Peter. Então, assim como nas HQs, ele tem sido o Homem-Aranha por 3 anos. O filme não terá romance de Peter com Mary Jane ou Gwen Stacy. O longa focará mais no espírito do Homem-Aranha, em sua vida como herói, onde haverá conflitos entre sua moralidade e motivações. E como o filme se passa um tempo antes de Peter entrar na faculdade, Gwen e Mary Jane nem estão incluídas na história. Pelo menos não ainda, assim como Harry Osborn, porque eles são personagens que Peter conhece na faculdade. Teia do Homem-Aranha não está sendo adaptado de nenhuma HQ específica, mas os criadores estão pegando um conjunto de temas e problemas que Peter já enfrentou nas HQs e usando como uma base, trabalhando em cima disso. A maioria das inspirações para o roteiro vieram de HQs dos escritores Tom DeFalco, J.M. DeMatteis e uma HQ específica do escritor Chip Zdarsky, que no caso é a edição 310 de Peter Parker, o Espetacular Homem-Aranha. Uma curiosidade muito interessante é que a aranha usada no uniforme do herói no fã-filme foi baseada numa aranha da espécie Phoneutria, ou aranha armadeira. E segundo Arthur, foi engraçado a parte de escolher a espécie para colocar como símbolo no uniforme do herói, porque ele tinha aracnofobia na época, que para quem não sabe é fobia de aranhas, e teve que ficar horas olhando para um monte de espécies diferentes de aranhas, até achar uma perfeita para colocar no peito e nas costas do herói. Ah, e eu não posso esquecer da sinopse do filme, que já foi liberada, e diz o seguinte: após se formar no ensino médio, Peter Parker busca uma forma de ganhar dinheiro para ajudar sua tia May nas despesas de casa e arcar com os custos de ser um herói, o Homem-Aranha. Atuando como freelancer no jornal Clarim Diário, Peter consegue a oportunidade de concorrer a uma vaga de estágio como fotojornalista e tem uma semana para escrever uma matéria impactante. Dessa forma, ele poderia melhorar a reputação de seu alter ego mascarado. Mas seu envolvimento com a família problemática e atingida pelas drogas pode mudar seu destino. E assim se finaliza a sinopse. É realmente uma sinopse bem interessante. O filme ainda terá trilha sonora original e quando for finalizado, será lançado no canal Supremo Spider no YouTube. Mas, como qualquer filme, é necessário uma certa quantia de dinheiro para ser produzido. Por isso, os responsáveis pela produção criaram uma página no Cartesy para doações, e para cada doação existe uma recompensa, ou seja, você apoia o projeto e recebe algo em troca. Está tudo explicado no perfil oficial do filme no Instagram, eu vou deixar o link aí na descrição e vocês vão lá dar uma olhada, para ficar por dentro de tudo, sabe? Para começar as filmagens, é preciso que eles batam a meta de arrecadação no Cartesy. E além disso, tem a pandemia. Então, muito provavelmente só será possível começar as gravações no final desse ano. Eles estão fazendo um trabalho muito incrível e profissional. E isso com certeza é bem trabalhoso. E
com certeza demora um bom tempo para ser finalizado. Contando com tudo isso, o filme pode estrear ano que vem, em 2022. Se você quiser ficar por dentro das novas informações que saem sobre o filme, eles têm uma página oficial no Instagram, como eu disse anteriormente. Eu vou deixar o link aí na descrição, então se vocês quiserem, você vai lá e segue. E ainda vai sair muito conteúdo top por lá. A galera envolvida no filme é bem legal. Sempre que um fã faz uma fanart e posta lá no Instagram, eles repostam no Instagram deles. Eles também já divulgaram uma lista extensa de personagens que aparecerão no filme. Quem sabe eu posso fazer um vídeo separado falando só desses personagens, porque são muitos. Mas então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like aqui no canal. Comenta aí o que você achou do vídeo. Comenta aí quais suas expectativas pra esse filme. Se você tá animado, se não tá animado e tal. E é isso, galera. Um abraço, valeu, falou e fui! Tchau!